Fez o passe meio nas costas, saiu a tabela, 1-2, levantamento para a cabeçada! Gol! Rodrigo Carioca, é do Pouso Alegre! Vamos só ver essa chegada por aqui do Rodrigo Carioca. Ele tem espaço, bate pro gol, Felipe Garcia! Olha o chute de longe, bateu, rompa o goleirão, pá! Olha como avança aí o time do Pouso Alegre, buscando o seu gol. Arremate bem de fora e pra fora, a bola foi. E vem Pouso Alegre para ataque, abertura na direita. Rodrigo Carioca, cruzamento na área, o Dizinho pra fora! Trabalha agora essa bola no corredor central. Vai descer na velocidade, bola cruzada, ela passa na cara do... Pro Rodrigo, boa jogada do camisa 18, vai limpando a marcação, caiu, arbitragem marcou. Agora sim, bom domínio do Rodrigo Carioca. Ele avança pro lado direito. Jogou pro Rodrigo Carioca, ele ajeitou pra perna direita, Paulo Henrique devolveu, vamos ver se vai chegar o camisa 11, chegou, rolou, João Paulo cruzou na segunda trave. Lançamento na frente, veio a pancada do Rodrigo! E... bola alçada, Gabriel sai de soco nela, tira o perigo de lá, olha o rebote, essa bola vai embora. Tenta chegar o Pouso Alegre, tenta fazer o giro, vem a jogada do lado direito, chute pro gol! Chegou lá do outro lado, o Rodrigo Carioca, Nino Paraíba na marcação, a bola vai diretamente ali. O Rodrigo Carioca, Amarildo de novo, vai bater pro gol, Felipe! Rodrigo Carioca com a bola dominada, vai para encarar a marcação do Nino, que passe para o Christian, travado!
like if it's worth it. I told her there's a that's why I schedule the days for me. We go back in time. Your money's a game, so let's play. You go first, I know you got.